Aê, motorista, beleza, mano? A gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Ô, motorista, eu quero chegar em casa vivo. Thank you.
aí, motor. Ô motorista, vai mais devagar aí, ô, senão vai matar nós tudo aqui, filho. Ô! Aí, cara.
cuidado aí, motorista. Quer matar todo mundo? Vai devagar, meu. Tem criança no ônibus aqui. Anda mais devagar, meu. Esse motorista não sabe dirigir, não. Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Aê, motor!
Peraí, peraí. Esse motorista não sabe dirigir, não. Não tá carregando sua mãe, não.
pode trabalhar como motorista. Ô motorista, vai mais devagar aí, senão vai matar nós tudo aqui, filho. É, motorista, tá maluco? Vai devagar aí, cara. Thank you.
aí, motorista.
devagar aí, motorista. Thank you.
Obrigado, motorista.